Vídeo circula na rede social Twitter com montagem constando Elon Musk e Mark Zuckerberg. Em uma referência à mais recente troca, aquisição da letra X, no Twitter, por parte do CEO da rede, o vídeo feito por inteligência artificial traz Elon Musk cantando Never Gonna Give You Up, de Rick Astley, enquanto Mark Zuckerberg, em uma situação de desvantagem, trabalha como atendente de bar. Zuckerberg lançou recentemente a rede Threads, bastante semelhante ao Twitter. Esta começou com uma quantidade crescente de usuários, mas acabou reduzindo os frequentadores ao longo da semana posterior. A interpretação do vídeo é uma demonstração de nova vantagem de Musk quanto a Zuckerberg.